deputado Cherini aqui, grande liderança, também com o senador Lazier Martins. Senador, que trabalho, que serviço, que liderança, que exemplo que deu a bancada dos gaúchos lá na Câmara. De fato, nós estamos num trabalho muito harmonioso da bancada e é com muito prazer. Isso aqui para nós é uma glória, poder atender esse setor tão carente do Rio Grande do Sul, que é a segurança pública, e fazer uma distribuição tão grande de viaturas, de carabinas. E o Cherini tem o mérito de estar coordenando esse trabalho. Uma sabedoria quase, né? O Cherini é muito esforçado, né? E por isso ele já é deputado há tanto tempo, né? Cherini, aqui, o senador Lazier aqui, uma missão de Deus isso, né? É uma missão de Deus e de 31 deputados federais, os três senadores. O senador Lazier Martins sempre tem me ajudado, junto com os outros senadores do Rio Grande do Sul. Essa é uma emenda ainda do governo passado. Teve um esforço muito grande, vamos ser bem justos, do governo federal e do governo estadual anterior. E do secretário Schirmer, inclusive, nesse caso aqui dessa emenda. E hoje do secretário Ranolfo Vieira Júnior, do governador Eduardo Leite. Mas é todo um conjunto, porque a bancada gaúcha não tem assessoria. A bancada gaúcha é um esforço muito grande do meu gabinete, junto com os deputados e senadores. Então a gente tem que fazer virar noite e dia atrás de ministro, atrás de audiências, para que nós pudéssemos chegar até aqui. Porque essa emenda, veja bem, ela vem desde 2016. O total dela é 84 milhões e meio. Né? Então não é uma coisa pequena. Para você fazer, efetivar, para os deputados e senadores concordarem com todo o arcabouço, o processo, depois você encaminhar, o governo licitar aqui no estado toda a história da licitação. Então todo dia a gente tinha, era cada dia uma nova agonia, até chegar esse dia aqui, né, senador Lazier Martins, e hoje ter essa consagração. Eu sei que muitos deputados hoje estão com dificuldade, o deputado Carlos Gomes, por exemplo, ligou hoje cedo, o deputado Von Hacker também, e junto com o deputado Sanderson, Giovanni Feltes e o deputado... são quatro deputados que vão estar hoje numa entrevista, numa rádio, em função da reforma da Previdência. Mas todos estarão aqui representados, porque esse trabalho aqui não é o trabalho individual do Giovanni Cherini ou do senador Lazier Martins. É o trabalho coletivo da bancada, porque a sociedade entenda que o coletivo também é importante, não só o individual. E esse coletivo que tem que ser consagrado. Por isso é que nós separamos em individualidades quando se faz a escolha dos municípios, mas juntamos no coletivo quando nós fizemos a entrega, que eu chamo aqui que é a grande colheita. Né? Senador, podemos dizer que é uma data, pelo momento que passa a segurança, não só do estado do Rio Grande do Sul, mas do Brasil, é um momento emblemático, mágico, emocionante e também um momento de extrema clamor da sociedade por segurança. É verdade, o Brasil tem vários problemas, várias carências na saúde, na educação, no saneamento, na segurança. Certamente são as quatro maiores carências do país e particularmente do Rio Grande do Sul. No terreno da segurança pública, houve agora uma diminuição da criminalidade. Nesse particular, até eu quero destacar o trabalho do César Schirmer, que deu início a um combate muito eficiente, que repercute até agora e onde o governo Leite está dando o prosseguimento. Então, nós estamos trazendo uma contribuição a um desses setores mais carentes, que é com relação a viaturas. É uma grande quantidade de viaturas. São quantas? 274. Carabinas, não é? Mais munições. E munições. Estamos contribuindo. Aliás, é missão nossa. Nós estamos lá para representar os interesses do Rio Grande do Sul. E hoje é uma daquelas oportunidades em que nós estamos procurando corresponder a um dos setores. Agora, quando o Rio Grande se une, ele fica imbatível, né? Eu tenho uma frase do cooperativismo que eu carrego comigo, que juntos nós somos fortes, mas unidos nós somos imbatíveis. Isso eu utilizo muito na bancada, no grupo da bancada, esse pensamento. Porque eu acho assim que é importante que cada individualidade, é natural e normal, que se destaque. Agora, se você não tiver o coletivo, você nunca vai ter aquele clamor da sociedade, que é a solução de saúde, segurança, educação
na linha coletiva. E é o que nós fizemos. Nós separamos, mas nós juntamos aqui na hora da entrega de todas essas viaturas. Porque vocês vão ver aqui que eu vou fazer o relato. Eu, inclusive, não consegui gravar ainda na minha cabeça, porque são muitas informações em relação a tudo o que foi comprado com essa emenda. Não é só 272 viaturas que atende 109 municípios que nós estamos fazendo aqui hoje. Não é só 112 viaturas que entregamos esses dias atrás que atendeu 104 municípios. Tem 2.223 colete à prova de bala. 2.223 colete à prova de bala. E que a brigada estava precisando. É, quase que atende todos os soldados. E a brigada de rua vai ter colete à prova de bala para poder sair. Então, isso, e aí carabinas, 87 carabinas, igual aquela ali, ó, nós vamos entregar hoje para a Polícia Civil. 87 dessas aí. Veja bem, isso aqui para a Polícia Civil é muito importante. Quantas vezes o policial é atacado, muitas vezes, pelo bandido? Assim ele vai ter também a defesa. Não é para matar, a arma não é para matar. A arma é para a gente se defender, é para se defender. Então, quando o pessoal fala em armamento, essas coisas, ficam preconceituando, porque, na realidade, a arma não mata. A arma é um respeito em qualquer lugar do mundo. Eu morei em Israel. Em Israel, as pessoas, o ser humano anda com arma igual ao policial. Ele tendo condições psicológicas, ele sabendo atirar, tal. Veja o índice de assassinato, de homicídio em Israel, né? Veja, em um país que está sempre em guerra. Então, nós precisamos fazer grandes mudanças na segurança pública, que nem fez em Nova York. Nova York se pegou os pequenos delitos, né? Inclusive o prefeito de Nova York, o Giuliani, aquela vez, ele disse assim: qual é o país mais seguro do mundo? Disse assim: é o Japão. Então é lá que meus soldados vão estudar. E isso que nós precisamos fazer aqui. Estudar no Japão, estudar em Nova York, para ver, porque lá eles pegaram os pequenos delitos, criaram uma sensação de segurança e hoje são lugares mais seguros do mundo. Isso que nós precisamos aqui. Senador, podemos dizer que esse momento é o momento da vitória da segurança contra a criminalidade? É uma das vitórias. Essa luta contra a insegurança, contra a criminalidade, é uma guerra. Hoje nós estamos ganhando uma grande batalha. Senador, parabéns também ao deputado Cherini aí, que lidera com muita sabedoria a nossa bancada lá em Brasília. Obrigado, deputado. Obrigado, eu quero agradecer acima de tudo os senadores e os deputados que me dão essa confiança para que a gente possa estar no quinto ano já na coordenação da bancada e tendo esses momentos de glória na nossa vida aqui, que isso é, dos 31 deputados federais e dos 3 senadores. Não é uma vitória individual. Beleza, obrigado. Cumprimentos mais uma vez a você que tem estado em todos os importantes eventos. Obrigado, um abraço. Que momento, hein, governador? Momento importante para o estado do Rio Grande do Sul, pelo significado de 84 milhões de reais. Nós estamos falando aqui de 84 milhões de reais. Sendo aportados em investimentos para a segurança pública do Rio Grande do Sul, em armamento, em viaturas, que vão dar muito melhor condição de operação do nosso efetivo da segurança pública nos diversos municípios do estado. Com apoio da bancada federal gaúcha, coordenação de trabalho político entre o governo do estado e a bancada federal para atender aquilo que a população mais nos demanda. Segurança pública, condições de tranquilidade, de paz para viverem nos seus municípios. Então esse apoio da bancada federal gaúcha que nós agradecemos, né, por essa disponibilidade, essa disposição de atender aquilo que a população nos demanda e o estado do Rio Grande do Sul trabalha com planejamento. Lançamos o programa RS Seguro, estamos vendo redução dos indicadores de criminalidade, de latrocínio, de homicídios, e temos segurança que com esse equipamento nós vamos conseguir garantir ainda maior redução de indicadores de criminalidade no nosso estado, para atender aquilo que a população mais nos demanda: segurança na rua, né, e a condição de viver em paz nos seus municípios. Governador, como é que o senhor avalia as manifestações em apoio ao presidente Jair Bolsonaro ocorridas em todo o Brasil nesse domingo? Acho que foram manifestações expressivas, não podem ser desprezadas, demonstram mobilização de uma parcela significativa da sociedade, principalmente apoiando pautas que são importantes para o Brasil.
Acho que o mais importante é isso, ter visto algumas manifestações em favor da reforma da Previdência, a favor de ações de combate à criminalidade, justamente, como nós estamos falando aqui sobre segurança pública. Essa mobilização tem que ser respeitada. Agora, é claro, o que nós queremos é um país que possa não demandar manifestações, mas sim ações concretas em governo, parlamento. Como eu disse aqui, o que nós estamos demonstrando no Rio Grande do Sul de ação coordenada, governo e bancada de deputados, é o que nós queremos também para o Brasil. Em favor dos interesses nacionais, que essas pautas evoluam, que a reforma da Previdência seja destravada, que a gente consiga criar um ambiente de boas expectativas para o futuro do Brasil. É nisso, nesse sentido que nós estamos trabalhando. Governador, em definição do posição na Assembleia com os governos, alguma forma? Não, somos absolutamente tranquilos, né? O Comitê de Elegibilidade promoveu a sua reunião, definiu os critérios de remuneração. Com isso, os deputados terão a resposta objetiva sobre de que forma vai se dar a questão remuneratória do banco, e nós estamos tranquilos e muito seguros de que nos próximos dias a Assembleia Legislativa aprovará os nomes. Não há nenhum questionamento sobre a qualidade, a capacidade dos nomes que nós escolhemos para o Banrisul, e isso nos dá bastante segurança de que vamos ter um banco com uma diretoria forte, sendo valorizado e, consequentemente, atendendo ao interesse da sociedade, que é um banco com força, capitalizado e com respeito no mercado. Permitam saudar, em primeiro lugar aqui, a nossa gloriosa Brigada Militar e a Polícia Civil. Uma grande salva de palmas. Que é o centro de tudo do nosso dia de hoje. Saudar o governador Eduardo Leite, saudar o vice-governador Arnulfo Vieira Júnior, também secretário de Segurança, os deputados federais, estaduais, secretários, prefeitos, vereadores, secretários municipais, enfim, saudar a todos. Eu não posso falar em nome da bancada sem ter o destaque da bancada. Eu gostaria, governador, de pedir para que todos os deputados federais e ex-deputados que fizeram essa emenda, que viesse mais perto de mim aqui o possível, aqui junto com, começar aqui com o deputado Stedley, José Stedley, com a nossa sempre senadora Ana Amélia Lemos, com o Afonso Mota, o Jerônimo Guergue também está aqui, Mauro Pereira, aqui o Lucas Redecker, aqui o senador Lazer Martins, o Dionilson Marcon, meu amigo Dionilson Marcon, o Covatinho, também ajudou a fazer essa emenda, agora secretário da Agricultura, do governo Eduardo Leite, Jones Martins, deputado, que nos ajudou a fazer essa emenda, deputado Alceu Moreira, presidente da Frente Parlamentar da Agricultura do Congresso Nacional, o deputado Afonso Ram, que junto com muitos deputados lutam pela 116, com o Daniel Trezeziak, que também tem a representação aqui, o deputado Marcelo Von Hack, que estão num debate hoje em função da questão da Previdência, junto com o deputado Giovanni Felt, o deputado Sanderson, federal, o deputado, o nosso querido deputado Hernani Polo, que foi o que deu o start inicial para que nós fizéssemos aquela emenda da agricultura, que entregamos aqui, governador, nesse palco, 576 máquinas para 332 municípios, aqui neste mesmo local. E hoje eu vou ter que ler para vocês, me perdoem o tempo, mas é muito importante porque são as coisas boas que a gente pode apresentar para a sociedade gaúcha nesse momento que a segurança pública precisa cada vez mais de esforço nosso pessoal, porque segurança pública é uma questão de sensação e também
de responsabilidade de cada um. Hoje, então, estão sendo entregues, caro governador Eduardo Leite, 272 viaturas para a Brigada Militar, 226 SUV, 46 picape, totalizando 109 municípios. E é bom que se diga, governador e vice-governador Ranolfo, que é muito importante que a Brigada Militar faça um trabalho, um estudo agora, para que os municípios que têm viaturas mais antigas recebam desses municípios que estão recebendo viatura nova. Então, o que nós estamos fazendo junto com o governo do Estado aqui hoje é, quem sabe, atender 300, 400 municípios do Rio Grande do Sul, em função desses veículos novos que estão chegando. 89 carabinas para a Polícia Civil, que está ali uma representação para nós fazermos fotografias, que atendi 112 viaturas que foram entregues para a Polícia Civil, que atendeu 103 municípios. 2.253 coletes à prova de bala para a Brigada Militar. Então, todos os brigadianos que estiverem em grande parte dos municípios mais violentos do Estado poderão estar, são 2.253 coletes à prova de bala. Cercamento e monitoramento eletrônico que não foram entregues ainda, que nós deveremos fazer a entrega do vídeo monitoramento, que serão 187 kits de captura de cercamento composto, 151 kits de vídeo monitoramento, 10 kits da sala de comando, 20 kits da sala de controle, e também foram adquiridos 169 computadores e aparelhamento de radiocomunicação. A segurança pública também recebeu uma outra emenda de R$ 11.419.190 para reaparelhamento da Polícia Civil e estruturação das delegacias, como reaparelhamento da perícia oficial, 8 carros, computadores, ar-condicionado, drones, lanternas, máquinas fotográficas, etc. A estruturação de delegacias especializadas com 16 viaturas SUV, 41 viaturas RET, carabinas e outros equipamentos. O total, então, com a contrapartida do Estado, o total que nós estamos, então, hoje, oficializando aqui no Parque Assis Brasil do Esteio, prefeito Leonardo, nós estamos oficializando aqui, é R$ 84.500.000. É bom que se diga que quando um deputado, uma bancada, apresenta uma emenda, as pessoas duvidam logo no início que não vai sair. Eu confesso para vocês que a bancada gaúcha não tem sala, não tem assessor, ela tem um esforço dos 31 deputados e dos 3 senadores. Isso que a bancada gaúcha tem. Não tem um assessor. Faço tudo com o meu gabinete. Está aqui o Álvaro, está aqui a Adri, que me ajudam para nós podermos. Porque até chegar isso aqui, gente, quando eu entrei aqui, eu chorei. Porque em 2016 nós começamos. 2016, 2017, 2018, estamos em maio, Afonso, de 2019. Então aqui tem esforço de muita gente para essas luzes estarem acesas aqui. Do governo passado, estadual e federal, do secretário Schirmer, é bom a gente lembrar, aqui de todos que ajudam, que trabalhou para que nós chegássemos até aqui. Então tem muito ofício, muita audiência para liberar o recurso depois, inclusive tem uma parte do monitoramento eletrônico, em torno de 18 milhões, que ainda falta liberar. Então nós voltamos para Brasília, tu tem que ir lá no ministro Onyx, tem que ir lá no governo para liberar esse recurso, mesmo que seja emenda impositiva. A pessoa pensa, botou a emenda impositiva, está resolvido. Não. Começa ali toda
uma ação que você tem que fazer todo dia. Falta um... E aí a licitação do Estado, né, que também é demorada. Mas hoje nós podemos dizer que com todo o esforço da nossa bancada, do governo estadual e do governo federal, nós podemos hoje consagrar um grande dia. Um grande dia. E o dia maior, quem sabe seja lá na ponta, governador, que a gente possa diminuir os índices de homicídio, de assassinato, que a gente possa, com esse pequeno gesto, eu sempre digo que um voo de uma borboleta pode significar um vendaval em Nova York. Que a gente possa seguir Nova York, governador, que Vossa Excelência há poucos dias esteve lá. O prefeito Giuliani, quando foi prefeito de Nova York, ele disse: qual é o país mais seguro do mundo? Disse: Japão. Então é lá que eu vou mandar meus técnicos e meus policiais. Ficaram 3 anos no Japão. E voltaram de lá e disseram o seguinte: chega dessa história de que é coisa pequena, não vai preso. Que é coisa pequena, aqui no Brasil tem essa ideia. Pequenos delitos, não corrige. Não. A minha avó dizia assim, que quem rouba uma agulha, rouba um avião. Então a gente precisa premiar nesse país quem faz as coisas certas. Porque parece que é um país que premia quem faz as coisas erradas. Quem burla o imposto de renda, quem burla a nota fiscal, quem burla... Parece que esses são premiados no Brasil. E quem faz as coisas certas não recebe prêmio nenhum. O nosso sonho, o sonho dessa bancada, é que a gente possa premiar aqueles que realmente fazem as coisas certas. Então eu estou muito feliz. E eu não podia, Sted, a minha felicidade, senão pegar nas mãos aqui de todos que estão aqui, porque eu não posso imaginar um mundo melhor sem que a gente melhore o nosso meio. Sem que a gente melhore o nosso jeito de ser, o nosso jeito de fazer. E só se melhora, sabe com quê? Com o prêmio da bondade. E é isso que nós estamos fazendo aqui hoje. Carabina não é para matar, o carro não é para prender ninguém, pelo contrário. Isso tudo é para fazer com que as pessoas, nesse estado do Rio Grande do Sul, tenham autoestima e acreditem cada vez mais no bem. E é isso que nós temos que fazer. Muito obrigado, governador Eduardo Leite, pela parceria. Chegou agora o deputado Pompeu de Matos também. Né? Todos os deputados da bancada, os ex-deputados que estão aqui, né? O Mauro Pereira, o Jones Martins, o Stedley, a nossa ex-senadora Ana Amélia, todos, né, ajudaram e muito, e os deputados novos agora, que eu também homenageei. Muito obrigado, e vocês podem ter certeza que a hora, esse é o momento que vale a pena ser político. Porque a intolerância é o primeiro gesto que nós temos que diminuir na nossa comunidade. A intolerância humana. Viva a tolerância e viva o ser humano do bem. Muito obrigado.